Essa carta é a maior carta do tarô, é o maior arcano que é o mundo. Estação Primeira da Mangueira, Mocidade Independente, Padre Miguel, Beija-Flor de Nilópolis, Imperatriz do Continente, Império da Tijuca. Cadê a minha? Ela não apareceu. Unido de Vila Isabel, Portela. Agora sim, no Império Serrano, que antigamente era o prazer da Serrinha. Quando saiu, ganhou 3 anos seguidos. Né? A história é a seguinte: o colonial é o nome de um navio. É quimbundo misturado com português. É uma portuguesa que se apaixona por um angolano e manda uma carta de Lisboa para Luanda. O navio Correia é o navio colonial. E a letra é um pouco estranha para o brasileiro, que eu falo, mutando o atum do cuputo. Mas não é que vocês estão pensando, não. Quimbundo é outra língua. Cuputo quer dizer de Portugal. Cu é a preposição de, puto é Portugal em quimbundo. A carta vem de Portugal para Luanda. A música fala, criança fala de Deus, Zambi, quer dizer Deus, né? E nós gostamos muito de cantar lamentos. É, seria muito parecido com a música caipira de antigamente, você conta histórias reais, histórias verídicas. Quanto mais sei que nada sei. Perguntaram a Sócrates, disseram que ele era um sábio, um sofói. Então ele disse, eu não sou um sofói, sou um filósofói, amigo, filósofói, amigo da sabedoria, isso aqui é um filósofo. Por que a senhora está me entregando o seu filho? Ela disse, porque eu sei o dia e a hora que eu vou morrer. E meus dias estão contados. E o meu espírito só vai ter paz se você tomar conta dele pra mim. Madeira que tá em doido é Jiquitibá. Deixa a mangueira passar. Madeira que tá em doido é Jiquitibá. Oi, embalança roseira, oi, embalança roseira, oi, embalança cabrocha, oi, embalança mangueira. Aquele samba de roda, eita, que era uma danadinha no samba de roda. Aquele samba de roda, todo mundo cantava aquele samba de roda, que a gente amanhecia o dia ali dentro, os homens. Já 2 horas, 3 horas, o galo já cantou. A estrela, aquela engana negro, né? Estrela d'alva. É, a vida era boa. Ô, tempo bom. Não volta mais. Saudades. No cambé nosso, de quem lutou, teve a coragem, acreditou. A canoa descendo, descendo o rio, era uma regra. E subindo o rio era outra regra. Mandaram chamar nós, que nós trabalhávamos na terra dele, e disse, vocês estão sabendo que não é mais para trabalhar? Eu vou secar a lagoa. Se vocês quiserem terminar a plantação, termina agora a lagoa, eu vou secar. Como é que a gente ia plantar sem ter água mais? Mas os arroz que já tinham se plantado, então uma coisa tão linda, parece que era para acontecer isso mesmo. Eu escutei muitas vezes minha mãe dizer para nós, que essas terras aqui ainda ia ser da gente. As pessoas têm o prazer de ser negro, de ser quilombola, não negar a sua negritude.